sarablando que ela baixou orecando a raia. E no Brasil, eis que eu estou levantando alguém com autoridade e vai mudar algumas coisas porque eu quero. E a minha igreja precisará orar com mais poder e autoridade para ver a minha glória. Eis que nesta tarde eu estou batendo martelo a favor do meu povo. Portas foram fechadas e portas eu abro. Lugares aonde vocês já pisaram e foram proibidos de pisar, eu vos levarei outra vez. A minha graça e a minha glória desce sobre vós. Levantem as vossas mãos nas alturas e a vossa voz. E cantem louvores ao Deus de Abraão, de exalte de Abraão, de Isaac e de Jacó. Este que domina todas as coisas. E vocês verão os tremores que eu, Senhor, farei nesses últimos dias. Levantarei uma geração forte que fará em meu nome milagres e prodígios. E os céus se abrirá a favor deles. Ninguém os tocará. Eu os alimentarei. Eu estarei com eles. Ei, calamando, raba, xereca, madruga, sai. Vocês não conseguem ver, mas hoje, nesse dia, eu estou favorecendo cada um que está aqui. Aleluia. É um tempo de milagre. É um tempo onde o céu se abre, mas também se fecha. Eu estou levantando alguns. E estou derrubando uma grande multidão. Prestem atenção. Eu levanto alguns e derrubo uma grande multidão. Chegado é o tempo da minha justiça. Chegado é o tempo da minha vontade. Estou eu agora com meu livro na mão, selado com o nome daqueles que eu separei. Para os últimos dias, estou dando poder, mansidão, autoridade, visão de águia, força. Correrão como a águia e não se cansarão. Vão voarão por todos os lados. E aquele que me adorar em espírito e em verdade saberá que eu, Senhor, falei. Levantem as vossas mãos, porque hoje eu entrego em vossas mãos algo muito grande e sobrenatural. Coisas que os vossos olhos nunca imaginaram ver. Prepare-se, porque dentro de 37 horas vocês receberão surpresas, notícias. E eu, Senhor, darei sinais com fogo de que estou convosco. Preparai-vos para aquilo que eu vos tenho chamado. É um tempo onde muitos cairão, mas os pequenos eu estou levantando, eu estou erguendo. Busque a minha face e milagres e maravilhas virão sobre vós. Não vos faltará o pão, o vestimenta, a paz, a tranquilidade, porque eu, Senhor, estou dando sustento aos meus. E eu visito o globo terrestre nessa hora. E eu estou dando uma ordem. Aonde foi forjado contra os meus filhos, eu estou quebrando. Rabanto, quebas, caleito, rei, mandai, calava, açúcar. Eu quebro cordas, barbantes, correntes, algemas, cadeias, fecho sepultura. Deblato, que é uma sébia, eu corto língua. Recamaçúbia, eu cego, eu faço andar. Recamaçúbia, calabachai. E vocês saberão que eu, Senhor, não mudei, mas estou agora inclinado no meu trono, olhando para vós nesse lugar. Prepare para o novo tempo, porque o tempo da colheita é chegado, diz o Senhor. Obrigada, Jesus. Toma nossa vida neste lugar. Nos livra de todo mal. Nos cobre com teu sangue. Coloca anjos aqui. Nós abençoamos a nossa vida, a nossa família, nossos trabalhos, ministérios e tudo que o Senhor tem colocado em nossas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vocês vão se surpreender. Rai da Blaika, rei.
Manaia. Preparem-se para o novo tempo. Preparem-se para a colheita. Tem surpresa para vocês, diz o Senhor.